Será uma obra de extrema relevância, visto ser uma obra que foi composta especialmente para a Banda das Fus. É um passo doble que se chama mesmo Banda das Fus, em homenagem a esta grande instituição, a esta grande banda. Portanto, será uma obra que nos irá acompanhar agora durante uns tempos do nosso repertório, que será a obra que irá connosco como cartão de visita onde nós formos. E dizermos que Samora Correia, a Câmara, o município de Benavente, mais precisamente Samora Correia, está presente e é com este passo doble que o vamos fazer. Espero que tenham gostado do nosso concerto, tanto como nós gostámos de aqui estar. Bem-ajam, coloquem os vossos filhos na Banda das Fus, que não se vão arrepender. Muito obrigado.
Thank you.